O Brasil fica em 94º lugar no ranking de percepção da corrupção. O índice foi divulgado hoje pela Transparência Internacional. O IPC é um dos principais indicadores de corrupção do mundo. Produzido pela Transparência Internacional desde 1995, ele avalia países e territórios e atribui notas em uma escala que vai de 0 a 100 pontos. Quanto maior a nota, maior é a percepção de integridade do país. Ou seja, quanto melhor a posição no ranking, menos o país é considerado corrupto. O índice é composto pela combinação de 13 fontes de dados de 12 instituições independentes e especializadas em governança e análise de ambientes de negócios. Desta vez, o Brasil alcançou apenas a 38 pontos, mesma nota obtida nas duas edições anteriores do índice. Mas apesar da pontuação inalterada, o país passou a 96ª para a 94ª posição entre 180 países e territórios avaliados. Segundo o estudo, esta pequena melhora no ranking aconteceu por conta da piora das notas de outros países. Entretanto, a posição do Brasil ainda é considerada muito irregular, empatando com países como Argentina, Etiópia, Marrocos e Tanzânia. O resultado do IPC 2022 coloca o Brasil mais uma vez abaixo da média global de 43 pontos, da média dos BRICS de 39 pontos, da média regional para América Latina e Caribe de 43 pontos e distante da média dos países do G20, que chega a 53 pontos. As melhores notas foram atribuídas à Dinamarca, que somou 90 pontos, à Finlândia e Nova Zelândia, que atingiram 87 pontos, Noruega tem 84 pontos e Singapura e Suécia totalizaram 83 pontos. Já os países com as piores avaliações pelo IPC foram Somália, que teve 12 pontos, Síria e Sudão do Sul, com 13 pontos, e Venezuela, com 14 pontos. O levantamento, a Transparência Internacional, aponta alguns fatores que impactaram no resultado do Brasil no índice. Segundo o órgão, o Brasil sofreu um retrocesso na capacidade de enfrentamento da corrupção nos últimos anos. A entidade frisou no estudo que o orçamento secreto do Congresso pode ser considerado o maior esquema de institucionalização da corrupção dos últimos tempos, apontando que a sua criação impacta diretamente na qualidade de políticas públicas essenciais, além de também estimular práticas irregulares nos municípios. É, vamos lá, então é um resultado ruim, você vê o Brasil empatado com Tanzânia, com um país africano, com todo respeito aos países africanos, mas o Brasil tinha que estar em uma posição melhor até pela economia que tem e pela estrutura que gasta com o Estado brasileiro e com o sistema político. Estamos ali entre os países mais corruptos ainda, segundo a Transparência Internacional. E o que reforça, inclusive o nome do estudo é Índice de Percepção da Corrupção. São esses ministros, por exemplo. Temos dois ministros nesse momento, aliás, três ministros nesse momento, que têm denúncias graves pairando sobre eles. A primeira lá é a tal da Daniela do Vaguinho, que envolvida com miliciano, um monte de conta irregular na campanha, nada muito bem explicado, e já falaram que ela fica lá firme e forte. O Lula, que criticava tanto o Bolsonaro por ter relações milicianas, segundo ele, agora tem uma ministra para chamar de sua dessa área. Aí tem lá o caso que estarreceu o Brasil ontem, do tal do Juscelino Filho, do União Brasil, que é o ministro das Comunicações, que tem lá uma denúncia grave sobre ele, teria gastado dinheiro do orçamento secreto, também criticado pelo Lula na campanha, para asfaltar uma estrada que liga a fazenda da família dele. A prefeita da cidade é a irmã dele. Ele teria pago propina lá para servidores federais para liberar a obra. Aí tem também o outro ministro lá, Pedro, me ajuda com o nome dele, que também é investigado lá por corrupção. Então é isso, são essas coisas que nos fazem ter essa percepção de corrupção e é por isso que esse índice é uma vergonha para o país. É uma vergonha completa. E esse índice mostra, Mark, um dado importante. Você pega quais são os países que estão melhor colocados nesse índice de corrupção. São os países mais desenvolvidos, o que mostra que você pode sim construir uma correlação entre a corrupção e a falta de desenvolvimento. A corrupção, ela gera atraso, gera pobreza. É só você perceber que os países mais pobres, ali você citou no caso da Tanzânia, que está empatado com o Brasil, tem índice de desenvolvimento baixíssimo. Venezuela, a mesma coisa, que está ali embaixo. Então o Brasil, nesse momento, isso que mais nos preocupa, Mark, até quando busca a política internacional, tem estendido a mão justamente para esses países cuja percepção sobre a corrupção estão horríveis. Então a gente tem que lutar sim contra a corrupção, reconstruir
as instituições que fiscalizam, que punem, para que a gente consiga ter um país mais desenvolvido. A corrupção, a gente percebe então, a Finlândia, Dinamarca, países percebidos como menos corruptos, são justamente os países que deveriam seguir de exemplo. Mas a gente está discutindo fazer acordo comercial para trazer gasoduto da Argentina. Ou seja, o Brasil começa a continua olhando para o lado errado nessas suas alianças. Não aprende com os bons exemplos, pelo contrário. Só para trazer o nome, Valdir Góes, presidente da Integração Nacional, que foi condenado por peculado pelo STJ. Então, são três ministros. Valdir Góes, Integração Nacional, condenado por peculado. A Daniela Vaguinho, suspeita de ter relação com milicianos. E temos agora esse Juscelino Filho, que é suspeito de ter usado dinheiro público para asfaltar uma estrada que liga a própria fazenda.